E aí, meus queridos e minhas queridas, tudo beleza? Olha só, na aula anterior a gente falou das matrizes, lembra lá? Que eu comentei que, na verdade, a matriz, assim, a grosso modo, ela é como se fosse um aglomerado de vetores. Então, no caso de uma matriz bidimensional, com duas dimensões, nós tínhamos lá que ou uma linha, a gente pode enxergar uma linha toda como sendo um único vetor, e aí cada linha passa a ser um vetor distinto, ou a gente olha da perspectiva da coluna, e aí cada coluna acaba sendo um vetor também. Lembra disso? É claro que, se a matriz for multidimensional, com mais de duas dimensões, ou seja, três, quatro, cinco dimensões, aí já começa a ficar difícil de visualizar a questão dos vetores. Mas, como é muito mais comum que a gente trabalhe com matrizes bidimensionais, no máximo tridimensionais, enxergar a matriz como um aglomerado de vetores ainda é factível, ainda é legal, de repente, aí, se você vai resolver um problema ou outro, na hora de criar a sua lógica, talvez se você imaginar que são vários vetores, talvez fique mais fácil de você pensar numa solução. Beleza? A gente viu lá que as matrizes, apesar delas serem multidimensionais, ou seja, terem de duas, três, até N dimensões, a gente viu que pelo fato da nossa memória da máquina, a memória RAM mesmo, a memória do seu hardware, ele ser linear, ou seja, as células de memória estarem dispostas de uma maneira linear, então aí os dados de uma matriz, mesmo que ela seja multidimensional, ela fica armazenada lá em memória como se fosse linear, ou seja, é como se fosse uma sequência de vetorizões mesmo lá em memória, beleza? Não esquenta muito a cabeça com como a matriz fica em memória nesse momento. Entenda que ela é uma estrutura de dados multidimensional. E aí você, para acessar cada posição da matriz, você depende de saber qual é o número do índice de cada dimensão, beleza? E aí com todos os índices devidamente cientes ali, aí você sabendo disso, você consegue acessar a posição do elemento que você quer ou alterar ou recuperar no seu programa, na sua lógica lá, beleza? E aí a gente aprendeu como manipular isso via código. Na aula de hoje, a gente vai além das estruturas de dados homogêneas, que é o que a gente tinha visto até a aula anterior. Agora, a gente começa a trabalhar com estruturas de dados heterogêneas. Então, as variáveis simples, os vetores e as matrizes, como a gente viu até então, eram estruturas de dados com um único mesmo tipo de dados. Ou era um dado que era todo do tipo int, ou todo do tipo float, ou todo do tipo char, enfim. O tipo de dados ali era bem conhecido e era um único só. Agora a gente vai trabalhar com dados que são distintos. Então, uma mesma variável podendo armazenar dados distintos, de tipos distintos. Bem legal isso, né? É como se a gente estivesse criando, na verdade, um novo tipo de dados, que são as structs. Em linguagem C, portanto, as structs permitem que a gente defina um novo tipo de dados. Você vai ver que nas aplicações do mundo real, a gente vê as coisas não em caixinhas muito bem delimitadas, mas as coisas são complexas, as coisas são difíceis de serem representadas no mundo virtual. Então, para abstrair o mundo real que a gente conhece para dentro do mundo virtual, a gente vai precisar desse tipo de mecanismo que cria novos tipos de dados, já que o mundo ele é bastante distinto, bastante diverso, não é isso? E aí a gente vai criar novos tipos de dados e vai ver também como usar esse comandinho aqui, que é o typedef. O typedef, você vai ver, ele serve simplesmente para renomear alguns tipos de dados ali que tem um nome muito complexo, e aí você vai ver como é que isso fica na prática, beleza? Nós vamos declarar variáveis desses novos tipos de dados que a gente vai estar criando, legal? E a gente vai aprender como acessar os membros, acessar os campos desses tipos de dados novos, que são as structs. Beleza? Então, olha só. Quando eu estou criando um novo tipo de dados, na verdade, eu digo que eu estou falando de um tipo de dados composto. Antes, nós tínhamos dados de um único tipo. Agora, nós vamos compor um novo tipo de dados a partir dos tipos de dados que a gente já conhecia. Então, vai ficar mais ou menos assim, ó. Quando eu estou criando um novo tipo de dados, eu chamo a palavra struct aqui, a palavra reservada struct, o comando struct. Struct. Aí eu dou um nome para esse novo tipo de dados. A regra para se dar um nome para um novo tipo de dados é a mesma regra para que a gente crie identificadores de variáveis. Lembra lá? Não pode começar com número, de preferência letras,
pode ter o underline, não pode ter caracteres especiais, não pode ter espaço, enfim. É aquelas regras que a gente já conhece, beleza? Então, struct, dou um nome para o meu novo tipo, abro chaves e fecho chaves lá embaixo, terminando com ponto e vírgula. Dentro das chaves, eu vou dizer quais são os campos desse meu tipo de dados composto. Então, eu vou compor o meu novo tipo de dados a partir de vários campos. E cada campo aqui, ó, ele pode ter o seu respectivo tipo. Então, aqui na primeira linha, eu dou um tipo e dou o nome do campo. Depois eu chamo pelo novo tipo e um novo outro campo. E aí eu posso ter tantos campos quanto for necessário. Aqui eu tenho um, dois, N campos. O campo N vai ter o tipo N. E os tipos dos campos não necessariamente precisam ser os mesmos. Então o campo 1 aqui pode ser do tipo int, o novo campo 2 aqui pode ser do tipo float, o campo N lá pode ser do tipo char, enfim. Posso ter vários tipos de dados distintos dentro do mesmo novo tipo composto aqui. Legal? E aí, olha só, cada campinho aqui dentro das minhas chaves também leva um ponto e vírgula no final. Então aqui eu estou dizendo para a máquina, ó, estou criando um novo tipo de dados, esse novo tipo de dados vai ter vários campos. E aí depois eu vou criar uma variável desse novo tipo de dados e aí essa variável vai ter também todos esses campos. Olha só, antes de falar dessas primeiras linhas do slide aqui, eu vou falar aqui, ó, da sintaxe de declaração de uma variável. Então aqui eu acabei de criar um novo tipo, eu disse para a máquina, ó, existe um novo tipo, vamos criar uma variável agora desse novo tipo? Assim como a máquina sabe que existe o tipo int e quando a gente vai usar o espaço em memória que vai armazenar um dado do tipo int, a gente tem que dar um nome para esse dado, um nome para essa região de memória. Agora, quando eu crio uma struct, a coisa funciona do mesmo jeito. Então, a sintaxe de declaração de uma variável struct, convencionalmente, ela é assim, ó. Depois que eu defini o tipo de dados aqui, eu vou lá e chamo por struct o nome do novo tipo. Ora, struct novo tipo aqui, né? Ó, struct novo tipo e eu dou um nome para a variável. Assim como eu teria, por exemplo, lá, int i, agora eu vou ter struct novo tipo e o nome da variável, beleza? Só que, se toda vez que eu tiver que criar uma nova variável, eu tiver que chamar por struct também, isso, no longo prazo, vai acabar me incomodando enquanto programador. Então, para facilitar a minha vida enquanto programador, logo depois de eu ter criado o novo tipo, antes de eu criar uma variável desse novo tipo, eu uso o comando typedef. O comando typedef, ele renomeia um identificador. Então, voltando no slide aqui, ó. Quando eu dei o nome para o novo tipo aqui, eu estou criando um identificador. Quando eu estou criando uma variável desse novo tipo, antes de eu chamar o nome da variável, eu tive que dizer qual é o tipo desse dado que eu estou criando. E aí, é esse tipo aqui que eu quero renomear. Então, quando eu chamo o typedef, eu chamo por typedef, o tipo que eu acabei de criar e o novo nome que eu quero dar para esse tipo que eu acabei de criar. Beleza? Então, essa sintaxe aqui de cima, olha só, ela é a convencional. Depois de eu usar o typedef para renomear a struct que eu acabei de criar, eu posso simplesmente chamar pelo novo nome. Eu não preciso mais chamar por struct novo tipo para criar uma variável aqui. Beleza? Então aqui eu tenho a sintaxe simples, aqui embaixo eu tenho a sintaxe com o typedef. Vocês vão ver na prática como isso fica, não esquenta a cabeça por enquanto. Depois de ver na prática, volte e reveja os slides aqui, você vai ver que vai fazer mais sentido para você. Mas vamos lá, só para você ter noção do conceito. Então olha só, criei o tipo de dados, criei uma variável desse tipo de dados. Então, olha só, antes de mais nada, eu tenho que ter criado essa variável. Criei a variável, eu posso acessar os campos dessa variável struct, dessa variável composta. Então, eu chamo pelo nome da variável, ponto, e aí eu digo qual que é o campo que eu quero ou recuperar o conteúdo dele, ou eu quero alterar o seu conteúdo com, talvez, aí o operador de atribuição, que é o igualzinho lá, beleza? E aí, olha só, eu posso criar uma variável aqui simples, do novo tipo de dados, mas eu posso aqui também misturar isso com vetores. Vocês vão ver que, na prática, structs não são muito utilizadas isoladamente em variáveis simples. Na prática, os problemas do dia a dia, os problemas que você for resolver
provavelmente inclusive nas suas listas de exercício e na vida real também, enquanto programadores, vai ser uma struct combinada com vetores. Então, vou ter um vetor de structs, ok? Então, isso aqui é muito comum, esteja preparado para esse tipo de situação. Bora lá, exemplo 1, vamos utilizar structs aqui. Então, o que tem nesse código? Olha só, eu incluí o stdio, incluí string.h para trabalhar com dados do tipo string, do tipo texto, né? Incluí o locale.h aqui, esse locale.h é a biblioteca que me permite que o meu programa imprima acentos, cedilha, enfim, use, na verdade, as regras gramaticais da língua portuguesa, legal? E aí, quando eu chamo o setLocale, ó, pulando um pouco aqui, indo direto para a linha de código 16, quando eu incluo o locale dentro do main, eu tenho também que invocar a função setLocale, passando o lcal e português como parâmetros aqui, para que meu programa imprima acentos e tudo mais. Beleza, então, antes de mais nada, era isso. Aí, agora sim, trabalhando com structs, olha só. Eu vim aqui, defini uma constante tan que vale 50. Constante tan que vale 50. E aqui das linhas 7 à linha 11, finalmente eu crio a minha struct. Defino o tipo de dados struct. Eu crio um novo tipo de dados. Eu ainda não estou criando uma variável. Aqui eu estou dizendo que a minha struct vai se chamar tipo pessoa e dentro das chaves aqui, ó, lembre-se que fecha com ponto e vírgula, dentro das chaves aqui, ó, eu digo que eu vou ter um campo idade do tipo int, um outro campo peso do tipo float, e um vetor de char aqui, nome, de tamanho tan, igual a 50. Belezinha? Então eu disse para a máquina, aqui das linhas 7 à linha 11, ó, máquina, estou criando um novo tipo de dados, esse tipo de dados se chama struct tipo pessoa. Só que, na linha 13, eu chamo o typedef, e o typedef vai ter aqui a redefinição desse struct pessoa que eu criei na linha 7. Na linha 13, o typedef redefine struct pessoa para apenas tipo pessoa. Renomeei todo o struct pessoa para apenas struct pessoa. Beleza? E aí, na linha 19, eu posso dizer que eu estou criando uma variável do tipo pessoa. Então, olha, na prática, a variável ps é que é aquele espaço em memória que vai servir para eu guardar dados ou recuperar dados em tempo de execução. É a minha variável. Ps é a variável. Tipo pessoa é o meu struct. Toda variável do tipo pessoa vai ter um campo idade, um outro campo peso e um terceiro campo nome. Ou seja, para cada variável do tipo pessoa, eu tenho três dados distintos, de tipos distintos aqui. Em uma mesma variável, ps, portanto, eu posso ter os meus três dados. E aí, o que eu faço aqui, ó? Eu inicializo ps com os dados 0 para o campo idade, 0.0 para o campo peso e teste, o texto teste, para dentro do campo nome. Maravilha? Beleza? É isso que eu faço. E aí, olha só, aqui na linha 21, eu imprimo o início, ou seja, inicialmente, ps.idade vale %d, ps.idade. Ora, se eu acabei de fazer o primeiro campo de ps valer zero, então eu fiz idade valer zero. Quando eu tento recuperar o conteúdo do campo ps aqui no meu código da linha 22, na verdade eu vou imprimir na tela aqui o %d, vai ser substituído por ps.idade, que vale zero. Vai imprimir zero nesse caso. Vou imprimir também aqui, ó, na linha 23, ps.peso. Então, olha só, para cada campo da variável ps, eu uso o pontinho e o nome no campo para eu recuperar o conteúdo dele. Legal? Beleza? Linha 23, eu imprimo %.2f, ps.peso. ps.nome, na linha 24, %s aqui, eu imprimo o conteúdo de ps.nome. Então, inicialmente, eu imprimo o que eu atribuí lá na lista da inicialização da linha 19. Depois, no segundo momento do meu código, eu venho aqui e eu altero o conteúdo de cada campo da minha variável ps. A minha variável ps, que é do tipo pessoa, ela, no seu campo idade, vai receber o valor 10, agora aqui na linha de código 27. Na linha de código 28, ps.peso recebe 99.99.
E depois, na linha 29, ps.nome recebe texto. Só que agora, olha só, ps.nome é um campo do tipo vetor de char, é uma string. Então, eu não consigo usar o igual, por isso eu uso a biblioteca eu uso a função strcpy da biblioteca string.h. Função strcpy é a função que nos permite, de fato, fazer uma atribuição a uma variável, nesse caso, um campo da variável ps, que é um vetor de char. Lembre-se disso. Revise lá, portanto, se você está com dúvida nisso aqui, revise a aula de strings, beleza? Maravilha, então inicialmente eu tinha um conteúdo para dentro da variável ps. Eu imprimi isso, depois eu alterei o conteúdo dessa variável ps. Cada campo teve o seu conteúdo alterado e aí eu fui lá e imprimi isso das linhas 31 à linha 34. Legal? Na linha 38, eu peço para o usuário, agora, ao invés de eu ter a alteração do conteúdo da variável ps, de cada campo da variável ps, via código direto, agora eu vou pedir para o usuário fazer isso. Então, na linha 38, eu falo, ó, insira um número inteiro. E aí eu chamo um scanf aqui e leio, olha só, ps.idade. Eu posso fazer isso. Posso pedir para o usuário informar. Na linha 40, ó, insira um número real. Na linha 41, eu leio ps.peso. Beleza? Chamo um fflush aqui. Na linha 43, ó, eu peço para o usuário, insira a palavra. Insira uma palavra, e aí eu leio ps.nome. Legal? Então, isso aqui, ó, das linhas 38 a 44, agora eu estou alterando o conteúdo de cada campo da variável ps, só que agora pedindo para o usuário fazer isso. E aí, por fim, eu imprimo também o que o usuário inseriu. Então, eu vou ter basicamente aqui três impressões do conteúdo de ps. Primeiro, o inicializado, depois o alterado via código-fonte e, por fim, o alterado via interações com o usuário. Bora lá ver como é que fica isso? Então, olha só. Aqui, das linhas 19 a 24, eu alterei, eu inicializei o conteúdo e aqui no meu programa eu vejo que o conteúdo ele foi realmente inicializado com o que eu tinha na linha 19 lá. Beleza? Ó. 0, 0, 0 e teste. Para os campos idade, peso e nome, respectivamente. Depois, olha só. Aqui, das linhas de código 27... até 34, aí olha só, eu tinha alterado a idade na linha 27 aqui, ó, linha 27, alterei a idade para 10, o peso na linha 28 virou 99.99 e na linha 29 eu tenho nome virando texto. E por isso a impressão aqui das linhas 31 a 34 fizeram com que o meu programa imprimisse exatamente isso lá fora. E aí por fim a máquina está parada agora na linha de código 39, e aí eu vou inserir um número inteiro aqui, por exemplo, 18. Um número real, sei lá, 99.87 agora. Vamos colocar 11 aqui, sei lá, 99.11. Na verdade, 99,11, né? Porque se eu estou trabalhando agora com a regra do português, aí eu tenho que usar o vírgula aqui, tá? Eu não vou usar o ponto nesse caso, vou usar a vírgula porque eu chamei o setLoqueio na linha de código 16. Muito bem, dando sequência, dou um enterzão lá. E aí insira uma palavra, vou inserir aqui, por exemplo, sei lá, José da Silva. Muito bem, então olha só, ele vai imprimir para mim, ó, o que o usuário preencheu aqui, ele imprime lá embaixo, ó. Idade virou 18, beleza? Linha de código 39, eu preenchi a idade. Linha de código 41, olha só, preenchi o peso, 99.11, está lá na hora de imprimir 99.11, por fim, José. Nesse caso aqui, não foi José da Silva, por quê? Porque eu usei um scanf simples, eu tenho que fazer um scanf mais robusto para eu poder ler espaço quando eu estou trabalhando com uma variável string. Legal? Tudo bem, esse foi o código no primeiro exemplo. Agora vamos para um segundo exemplo, misturando structs com vetores. Beleza? Então olha só, não é comum usar uma variável ps, uma única variável ps para representar uma pessoa. Por exemplo, uma aplicação de um cliente lá, por exemplo, uma agenda ou uma lista de clientes tua. Veja, você vai ter várias pessoas do tipo pessoa, beleza? Então, a ideia aqui é, às vezes, combinar novo tipo de dados com vetores. Vai parecer um pouco complexo, mas vai na calma, revise, veja de novo o vídeo se for necessário
porque você vai entender isso aqui. Olha só, agora inclui todas as bibliotecas de anteriormente, ok? Agora eu vou também incluir a stdlib, e aí eu defini uma constante tan de tamanho igual a 3, e aí eu defini também a minha struct tipo pessoa. O tipo pessoa aqui, olha só, tem a idade, tem o peso, tem o nome do mesmo jeitão, com a diferença agora que eu deixei explícito aqui o tamanho do nome com o literal 50. Eu vim aqui e renomeei struct tipo pessoa para apenas tipo pessoa, maravilha. Sem isso eu não conseguiria vir aqui e criar a minha lista. Então agora eu tenho a minha lista, que é um vetor de tamanho igual a tan, ou seja, tamanho 3. Uma lista é um vetor, portanto, de 3 posições. Uma lista de 3 posições. Do tipo pessoa. Então agora, para cada posição do meu vetor lista, eu tenho os 3 campos. Então se eu tenho 3 posições na minha lista, 3 campos para a primeira posição, 3 para a segunda, 3 também para a terceira posição. 3 campos por posição. Então para cada posição eu tenho todos os campos de uma pessoa. Para cada posição da lista eu tenho o nome, a idade e o peso das pessoas que estarão ali. Então, vamos ver, olha só. Depois disso, eu vim aqui e criei a variável i. A variável i, ela vai ser usada para a gente seguir aquela lógica dos vetores, onde eu começo com o i valendo 0. Enquanto o i for menor do que o tamanho do vetor, eu vou passando de posição em posição. Passando de posição em posição. E aí, olha só, entre as minhas chaves aqui, da minha estrutura de repetição que vai das linhas 23 a 36, eu tenho uma lógica aqui que parece complexa, mas é muito simples. Eu simplesmente peço para que o usuário insira o nome, o usuário insira a idade e o usuário insira o peso de cada pessoa da minha lista de 3 pessoas. Beleza? Então, vamos lá. Olha só. Primeiro, linha 24, eu falo para o usuário, insira os dados da pessoa de número 1, depois de número 2, depois de número 3. São 3 pessoas. Eu preciso que o usuário saiba de qual pessoa ele está falando naquele momento. Por isso que eu coloco aqui esse percento D e imprimo I mais 1 aqui nesse printf da linha 24. Na linha 25, eu peço o nome da pessoa que eu acabei de pedir. Então, olha só, na linha 26, o scanf. O scanf agora é o scanf mais complexo, que leva em conta o tamanho de quem? Da minha string nome. A string nome, que é um campo do tipo pessoa aqui, ela tem 50 posições. Por isso o scanf leva como 50 aqui logo depois do percento. Percento 50, e aí eu digo para o scanf, ó, enquanto o usuário não digitar um barra N, não digitar um barra N, não digitou um barra N, eu continuo lendo no scanf, inclusive os espaços. Então, esse dado que está entre colchetes aqui, ó, colchetes, circunflexo, barra invertida N, fecha colchetes, isso aqui diz para mim que o scanf vai conseguir ler espaços e ler até 50 caracteres, beleza? Percento S para ler strings. E aí, olha só, se eu tenho uma lista, um vetor de tipo pessoa e eu estou lendo o campo nome, então, muita calma nessa hora. Olha só, para cada posição I de uma pessoa que está dentro do vetor lista, eu vou ler o nome. Então, é lista índice I, depois do índice, eu dou o ponto e eu digo qual que é o campo que eu estou querendo manipular aqui. Lista índice I, ponto nome. Beleza? Então, olha só, cada posição da lista tem um campo. Cada posição da lista tem um campo. Olha aqui embaixo, depois que eu pedi o nome, eu dou um fflush aqui para eu não bugar o meu teclado, estou fazendo uma leitura em tempo de execução. Lembra que o usuário vai ter preenchido o nome, o usuário vai ter preenchido o nome da pessoa daquela posição. Eu dou um fflush para o teclado não bugar. Lembre-se da aula de strings lá, beleza? Lembre-se da aula de entrada e saída de dados. E aí, dou um fflush e vou depois para a linha 29. Na linha 29, eu peço agora a idade. E aí, eu dou um scanf em %D. Lista índice I de novo. Então, eu estou falando da mesma pessoa que eu li o nome, só que agora eu vou ler o campo, então, por isso, o ponto aqui na linha 30. Lista índice I, ponto idade.
ponto idade. Li a idade, F flush, vou ler o peso agora. Scanf da linha 34 aqui, percento F, lista índice I, ponto peso. Beleza? E aí, olha só, esse laço vai se repetir, eu vou ler os dados de nome, idade e peso da primeira pessoa, depois nome, idade e peso da segunda pessoa, depois nome, idade e peso da terceira pessoa, e aí esse laço da linha 23, ele se encerra e o usuário vai ter preenchido todos os dados de todas as pessoas do nosso exemplo aqui. Feito isso, a telinha preta lá, em tempo de execução, vai ficar toda poluída, toda cheia de dados, toda cheia de texto. E aí, o que eu faço para facilitar a vida do usuário? Depois dele ter preenchido tudo, na linha de código 37, eu chamo a função systemcls. O systemcls, em ambientes Windows, ele vai limpar a telinha preta. Vai limpar a telinha preta. Então, vai apagar tudo que foi escrito até então, e aí eu vou lá e eu imprimo na tela, sem poluição visual, já que eu apaguei tudo que veio antes aqui, beleza? Sem a poluição visual, eu imprimo os dados que o usuário digitou. Então, para cá, de novo, seguindo a mesma lógica do for aqui, começando em zero, enquanto o i for menor do que o tamanho do vetor, eu pulo de posição em posição, e aí eu imprimo o conteúdo da primeira pessoa, da segunda e da terceira pessoa, dizendo qual é o nome, a idade e o peso delas aqui, ó. Lista índice i.nome, lista índice i.idade, lista índice i.peso, e aí o nosso programa se encerra. Bora ver aqui, ó, rapidinho, como que isso fica na prática? Então, ó, insira os dados da pessoa de índice 1, ou seja, da primeira pessoa. Sei lá, Pietro Martins de Oliveira. O Pietrão tá com 32 anos, já tá ficando velhinho. O Pietro tá com peso igual a 82 quilos, tô precisando emagrecer um pouco. Aí, ó, ele fala, ó, dados da segunda pessoa, da pessoa de índice 2. O meu amigo aqui, o meu produtor audiovisual aqui, ele se chama Danilo. Danilo do quê, Danilo? Lemes? Neves. Tô surdo ainda. Neves, tá falando que eu tô ficando velho? A idade do Danilo é 21, que ele já me falou aqui anteriormente. E o peso dele, ele não quer mentir pra nós aqui, então vou dizer que ele tá com setentinha. Tá em dia, tá em dia. Tá indo na academia, bodybuilder. Sei lá, vou colocar o dado da mamãe aqui, ó. Mamãe, Rosângela Maria. Mamãe já tá aí com 65 aninhos e mamãe não sei quanto tá pesando, uns 80? Não sei se é tudo isso, né? Ela vai me matar se ela ver isso. Olha só, então perceba que eu inseri os dados, quando eu inseri o dado da última pessoa, eu dei enter, sumiu tudo que tinha de texto e aí a máquina imprimiu na tela, ó, os seus dados. Olha só, a pessoa 1 é o Pietro Martins de Oliveira, com idade 32 e o peso 82. A pessoa 2 é o nosso produtor aqui, rapaz, ó, Danilo Neves, 21, 70 de peso. E a mamãe lá na pessoa 3, os dados dela, e assim o nosso programa se encerra. Legal? Então esse foi um exemplo que a gente misturou structs com vetores. Belezinha? Então o que vimos nessa aula? Falamos então dos structs, dos registros em linguagem C. Vimos como criar um novo struct, ou seja, definir os campos e os tipos de cada campo e dar um nome também para o nosso struct, ok? A struct ela pode ser renomeada com o typedef. Lembra disso? Com o typedef, você tira de struct alguma coisa para apenas alguma coisa. E aí você usa esse alguma coisa, que é o nome do novo tipo de dados, para criar variáveis, para criar vetores, enfim, para trabalhar a sua aplicação aí. Na próxima aula, então, falaremos sobre funções, falaremos sobre como modularizar o código, como criar subprogramas dentro de um programa maior. Ou seja, a gente vai modularizar a brincadeira, falaremos aí de alguns conceitos fundamentais, como parâmetros, como tipo de retorno. Enfim, em linguagem C a gente tem alguns detalhezinhos aí que a gente vai aprender na próxima aula. E falaremos também como especificar parâmetros mais complexos, como passar, por exemplo, vetores, matrizes e structs como parâmetros para funções. E aí a gente encerra a próxima aula. Maravilha? Vejo vocês, então, no próximo vídeo. Até lá!